Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo em série. No vídeo de hoje vim trazer quatro indicações de filmes natalinos, pois com o Natal se aproximando, vem com ele a tradição de maratonar os filmes clássicos da época. E é impossível não se sentir envolvido com o tema durante o período de festa. E antes de começarmos, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Pessoal, o primeiro filme é de 2019 e está disponível na Netflix. Deixa a Neve Cair. Ele é baseado no romance de 2008 do mesmo nome, dos autores John Green, Maury Johnson e Laurie Mulligan. Quem leu o livro não gostou muito das adaptações feitas para o filme. O filme conta três histórias distintas que se conectam entre si. Uma nevasca cai na cidade na véspera do Natal, impedindo a locomoção dos moradores. A região fica isolada, fazendo com que cada personagem tenha de resolver suas agonias até o final do dia. O segundo filme é deste ano e também é da Netflix, Um Menino Chamado Natal. Chegou a ficar no top 10 dos títulos mais assistidos da plataforma. Ele é uma boa opção para quem gosta de fugir das clássicas comédias românticas. O filme conta a história de Nicholas, um menino que embarca numa aventura com seu ratinho falante em busca da Vila dos Duendes. E ao encontrar esse lugar, ele acaba descobrindo a magia do Natal. Já o terceiro filme é a primeira animação original da Netflix, Klaus, do diretor Sérgio Pablos, que é o criador da franquia Meu Malvado Favorito. Um filme de 2019 que conta a história de Jasper, o pior carteiro do mundo, que é enviado para uma ilha no Círculo Polar Ártico, onde os moradores vivem em guerra. Lá ele conhece Klaus, um fabricante de brinquedo, e juntos eles mudam o rumo da cidade. O quarto filme é de 2020 e está disponível no Prime Video. Natal no Hotel Plaza. Uma típica comédia romântica, Jéssica é uma historiadora que é contratada para criar uma exposição em homenagem à história do Natal, no renomado Hotel Plaza, onde ela conhece Nick e juntos eles desfrutam de uma série de tradições natalinas. E essas são indicações de hoje, pessoal. Me conta aqui nos comentários seu filme favorito de Natal, o que você não deixa de assistir. E não esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Até o próximo vídeo!